E aí, pessoal, aí a tradição nordestina, ó, fogueira, mês de junho. Hoje é a fogueira do Dia dos Namorados, véspera de Santo Antônio, tradição nordestina. Olha aí, casa das crianças aqui, que a gente não pode soltar uns fogos, as bombas, né? Aí não. Então aqui tá na rua, não dá pra gente fazer tanto isso, né? Faltou um milho assado aqui hoje, porque a gente saiu atrás hoje pra comprar e não tinha. Ia assar um milhinho hoje na fogueira, mas se Deus quiser, na fogueira de São João vai ter um milhinho aí pra gente assar, mostrar, fazer um vídeo aí e mostrar pra vocês. O vento tá forte. Olha aí, fogueira dia de véspera de Santo Antônio. Essa é a tradição nordestina. Olha aí. O vento tá forte. Essa é a tradição nordestina. Quando os mais velhos têm as tradições de fazer. Eu, quando criança, gostava muito de fazer fogueira. Tinha nenhuma diversão, a diversão era essa. Tem uma fogueira, chegar nesse tempo era uma festa muito grande. E quando tinha fogos para soltar era bom demais. Olha aí. O vento muito forte, hein? Não sei se vai sair o barulho aí na câmera. Do celular, na câmera, tá no microfone, né? Pode dar para ficar bem forte o vento. Essa é a tradição nordestina do povo mais antigo. É a fogueira. E agora o fogo tá bem forte, né? Valeu, gente.